Até que o vato mudou, ficou bonito do nada. Quando nós vamos sair, quando vai passar lá em casa. Pra mostrar que o mundo gira, eu vou te começar de rapa, tá? O mundo girou, eu vou te começar de novinha, então you tricked me. Tricked you? No, I saved you. The golden whistle, please.